Qual é teu nome? Lucas da Silva. O que você vai cantar? A música da chuva. Pai não quer guerra com ninguém, eu segurando na lágrima da emoção. Já que estava ali só para observar, deu um pouco mais sobre a percepção. Ele diz que é impossível encontrar, ó. Você dizer a razão. Mas quem tem pensamento forte, o impossível é só questão de opinião e disso. Poucos sabem. Sol, Poucos sabem. Poucos sabem. Charlie Brown!